Sanduíche. Om Namo Narayanaya. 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 Essa história que a gente vai falar agora é uma história bastante famosa, que envolve um rei bastante conhecido, o que é chamado dos Asuras, ou dos Daityas, como é chamado aqui nessa versão, que ele era extremamente piedoso no sentido de fazer rituais de consagração e etc. E dentro desse processo ele estava sendo orientado pelo que é chamado do guru dos materialistas, que é Shukracharya, a gente traduz isso como Vênus. E nesse processo, para esse mestre espiritual dos materialistas, alcançar o resultado do poder material era mais importante do que qualquer outra coisa. Preste atenção nessa parte. Então, quando Vamana apareceu para, digamos assim, acabar com aquele processo que estava perturbando a vida dos devas, que Aditi foi lá fazer tapácia e Vishnu apareceu e pediu o que que ele queria e etc. E falou: ah, eu vou encarnar no seu ventre. Ela falou: ó, senhor, você é Bhagavan, como é que esse útero daqui vai caber um ser de tamanho opulência e tal? E ela fala: se preocupa que eu dou um jeito. E aí nasce esse Rishi, que, por mais que fosse relativamente pequeno do ponto de vista de estatura, ele era gigantesco do ponto de vista de presença energética. Ele é o Avatara logo antes de Rama. Bom, aí tem toda a história de que isso representa o evolucismo darwinista dentro do Vaishnavismo, etc. e tal. Pula parênteses do Sadhguru e chega à ideia de que quando esse rei, que era neto lá do Hiranyakashipu, aí tem toda uma parte assim de saber nomes, que nesse momento isso é um pouco secundário, ele está fazendo o ritual de sacrifício de 100 cavalos. Aí é todo um outro tema, que é do tipo: ai, mas na cultura védica ela era bárbara, ela matava cavalo, matava cabra e não sei o quê, isso é barbaridade, etc. Uma parte mais lá da frente do livro, ele fala assim: na Kali Yuga algumas coisas não devem ser feitas, que é teoricamente aqui a gente está, inclusive o sacrifício de animais, porque as pessoas não têm a capacidade de fazer isso direito e nem entender qual é o propósito disso. Mas, do ponto de vista de que isso era um período mais antigo, isso ainda era uma prática dentro da cultura védica, e vamos deixar, digamos, essa questão um pouco de lado por hora. E ele estava fazendo o ritual de consagração, entre outras coisas, se matava cavalo, etc. Bom, mas no momento em que esse ritual estava quase acabando, Vamana chega ali, e sempre que um rishi chega, você meio que para tudo. Você pode, tipo, cara, tá fazendo a apoteose do negócio, chutando pro gol da Copa do Final do Mundo. Final do Mundo não. Copa do Mundo, do final da Copa do Mundo. Chegou o Orixe, todo mundo para, peraí, acabou, o Orixe chegou. E aí, nesse momento, o Shukra, olhando aquilo, ele fala: é Vishnu, aquele safado sempre chega para melar a nossa festa e tal. Porque dentro do estado Rajásico, onde Shukracharya foi criado, ele foi criado para ser mais poderoso. Ele foi criado a partir do desejo de ser mais poderoso do que Brihaspati. Então, o desejo com que algo é criado,
contamina a vibração daquela pessoa profundamente. Para ela se despir dessa vibração é difícil. E aí a história vai, a história vem. O Shukratayara estava falando, mas o Bali, esse cara veio melar o teu propósito de ser o rei de todas as loucas e que seja, etc e tal. É tipo assim, a sua multinacional comandar Marte também, a Lua e não só toda a Terra. Mais ou menos essa ideia. Assim, um negócio tipo fora de qualquer Guinness Records. E aí o Bali, ele olha e fala, bom, mas se eu estou fazendo isso tudo para agradar Vishnu, se Vishnu não está aqui, eu estou sendo bem sucedido. Aí o Shukra, não é assim que tem que pensar, porra. Você tem que pensar que o importante é você ser o campeão da história e todo mundo lembrar teu nome, caralho. E aí o Shukra lá tava, esse cara, ele não tá funcionando direito. Ele vai cair na ladainha. E na hora que Bali pega o vaso lá, o pote, a chaleira, pra jogar água no chão para dizer sim, eu concordo em te dar 3 passos de terra, o Shukra entra lá dentro e fica se botando na frente da água para a água não sair, porque é como se você assinasse um contrato, sabe? Não adianta só você vai falar que você vai vender o negócio. Se você não assinou no cartório, o negócio não... Então é como se nessa hora o Shukra pegasse o papel do cartório e ficasse mexendo para um lado, para o outro, mexendo para um lado, para o outro, etc e tal. E eventualmente... digamos assim, Vishnu pegasse um cutelo, desce na mão do Bali e fala assim, acerta aquilo ali, aí ele, poft, e aí tira a mão do Shukra e ele, fui amputado. No caso, foi no olho, que representa a inveja. Shukra é tido como um graha bastante invejoso, no sentido de que ele fica olhando, sabe quando você faz um olho gordo assim, você fica com um olhão, você fecha até um olho para ficar com um olho maior em cima de uma coisa? Então, esse olho gordo é um símbolo de inveja, e um olho está fechado nesse sentido. Ele é monolho, né? Você fica tipo cheio querendo olhar. Sabe quando você pega um diamante e você fica com um olho só para ver? É mais ou menos essa ideia. Esse simbolismo e tal. E aí, nesse contexto, o Bali, ele pega um pedacinho da grama que é onde você senta para meditar, que é uma grama específica, faz assim dentro do pote. E aí fura o olho do Shukra, e aí a água sai e é garantido esses 3 pedaços de... esses 3 passos. E nesse momento que, digamos, acontece a assinatura, o cartório dá a carimbada, Vishnu começa a crescer exponencialmente. No primeiro passo ele cobre todo o sistema solar, no segundo passo ele cobre toda a galáxia, a Via Láctea, no terceiro passo ele pergunta para Bali, e ele fala, o que eu faço agora? Onde eu ponho esse terceiro pé? Você me deu 3 passos, eu não tenho mais aonde botar esse passo aqui. E aí ele vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. Atenção! Vai, Willy! Puf! Nesse momento, Vishnu está tão grande, tão grande, tão grande, que ele arrebenta o ovo e vaza da placenta celestial Ganga. E Ganga vem escorrendo todo o universo Via Láctea, pega o tobogã da Via Láctea, aí desce, bate no cabelo de Shiva, faz um no dreadlock dele, e aí chega lá na Himalaia. A planeta Terra vai à loucura. Ganga! E nesse contexto, atenção que uma informação passou aí. Vishnu quebra o ovo do universo e vaza Ganga dessa placenta. Então, no meio da história que você está olhando ali, etc e tal, ele só falou para você o seguinte, da mesma forma como um ser humano fica dentro de uma bolsa com água, esse universo também está dentro de uma bolsa com água. E da mesma forma que esse líquido amniótico, ele nutre e protege esse bebê que está ali dentro, Ganga é essa água ultra, mega, hiper transcendental que nutre essa bolinha desse universo que está dentro de alguma outra coisa, sabe-se lá o que seja. Mas a gente sabe que o líquido amniótico se chama Ganga, ok? Então, essa é a Ganga que a gente está falando há umas 5, 10 histórias atrás, ou qualquer coisa que seja. Ela é aquela energia que é capaz de nutrir e alimentar e manter vivo e manter protegido e purificar o que ela toca. Só que veja
que aquilo nem nota de rodapé passou, aquilo foi uma vírgula apagada no texto, e você está lá se preocupando se onde é que o Vishnu vai botar o terceiro pé, se o Shukra estava sendo certo ou não, se o cavalo tinha que ter sido morto ou não. Tua cabeça está em um monte de lugar e passou uma informação assim ultra ontológica, cosmológica na tua frente, e a tua mente estava perdida com um passarinho ali falando: ah, eu não mereço ser fivorado o olho, eu fui um bom guru, etc e tal, e etc. Mas, do ponto de vista da gente, da nossa realidade, que essa é uma questão importante para a gente fechar, tem toda a história do porquê que é três passos, do, né, nesse lugar aí, vocês podem ver lá no post do Instagram, ele conta a história do, de um lugar, porquê que a terra para o Brahmana é bom, tem todo tipo uma outra história ali ainda dentro daquele ovinho da babushka. Mas é importante ressaltar que existem dois tipos de mestre espiritual. Os mestres espirituais para os materialistas e os mestres espirituais para os espiritualistas. Os mestres materiais para os materialistas, eles estão se importando mais com o seu próprio bem do que o bem do súdito, o bem do vassalo. Atenção para as palavras que estão sendo escolhidas. Okay? O mestre espiritual espiritualista, ele dá mais importância ao que o discípulo vai ganhar com aquilo do que se ele eventualmente deu Y ou Z de Dakshina para ele no final da instrução dele. Então, não basta ser um mestre espiritual para ser um mestre espiritual sático. Os mestres espirituais dos materialistas, eles são bastante contaminados de Rajas e Tamas, no sentido de que o ego deles se torna mais proeminente do que o bem do discípulo. O mestre espiritual, para ser um mestre espiritual espiritualista, ele precisa que, por condição básica, o bem do discípulo seja mais importante do que o próprio bem dele. Por exemplo, na história do Mahabharata, o Drona vira para o Ekalavya e fala: você se tornou o maior arqueiro, não foi? Aí é, o Arjuna é para ser o maior arqueiro, não é? Então me dá teu dedão aí, porque eu tenho que manter minha palavra. Logo naquela história, o Drona, por mais que ele seja um guru, ele é um guru, digamos assim, do lado do Shukracharya. Um guru onde a minha honra, a minha fama, o meu reconhecimento, o meu rajásicos, ainda são mais importantes, ainda que a pessoa seja extremamente poderosa, ainda que a pessoa seja extremamente sábia, ainda que a pessoa seja extremamente bilionária, que seja, mas ainda é um guru rajásico. Um guru shukraniano. E aí todos os escândalos de corrupção e tudo que existe dos gurus. Porque existem duas naturezas de guru. Os gurus dos asuras e os gurus dos suras. Não basta você ser guru para ser sádico. Esse é um outro ensinamento importante desse nosso take. E por hoje está de bom tamanho. Narayana, Narayana. Namastê. Muito bem. Comentários? Eu acho que essa foi a sessão 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fechamos por hoje. Thank you very much.